Trollamos o Levi e o Davi com presente de cocô, parte 1. Cadê meu cocô? Levi pediu cocô pra mamãe Leia sem saber que a gente tinha comprado exatamente isso pra ele. Cadê meu cocô? Davi deu Ctrl-C, Ctrl-V sem saber que ele também ia ganhar cocô. Olha a cara da vovó Maria. Davi, tu quer ganhar um cocô, filho? Quero. Juro pra vocês que eles não sabiam da trollagem. Olha como foi difícil comprar os cocôs. Onde eu vou achar cocô pra vender? Aqui vende cocô? Hã? Aqui vende cocô. Aqui vende cocô? Deixa eu te perguntar. Aqui vende cocô? Cocô? Não. Aqui vende cocô? Aqueles. Isso, não? Tá todo mundo dando cocô pros outros. Tô procurando cocô. Vende aqui? Cocô mesmo de verdade, assim, não de verdade, mas que imita de verdade. Tá. Vende cocô? Cocô? É. Por que eu é. Com você? É. Quero trollar meu filho. Aqui vende cocô? Não, cocô mesmo de bosta. Vende cocô aqui? Não. Você quer sacanear no amigo secreto, meu filho? Veja como a mamãe Leia encontrou cocô no próximo vídeo.